Atualmente, os médicos exigem versatilidade em seus equipamentos de ultrassom para atender uma maior gama de aplicações clínicas, sem comprometer o desempenho. Pensando nisso, a Philips desenvolveu um transdutor que oferece excelente qualidade de imagem, além de recursos avançados para abranger toda e qualquer especialidade clínica. O novo transdutor linear EL18-4 incorpora a tecnologia de transdutores PureWave, permitindo a captura de imagens com resolução aprimorada espacial e de contraste. Esse transdutor também conta com um sistema de ultrabanda larga, gerando frequências que podem variar de 2 MHz a 22 MHz. O desempenho do transdutor foi otimizado para operar na faixa mais relevante clinicamente, de 4 a 18 MHz. E é por isso que é nomeado como transdutor EL18-4. Este transdutor dispõe ainda de foco de elevação, trazendo excelentes resultados, tanto em superfície quanto em profundidade, sem perder resolução e qualidade. Nunca antes um transdutor linear foi capaz de cobrir uma faixa de frequência tão ampla, oferecendo várias aplicações clínicas em um único transdutor. Devido a essas combinações de características, o transdutor EL18-4 permite fornecer um conjunto exclusivo de recursos, atendendo às crescentes demandas do mercado, representando uma solução completa para as atividades clínicas mais exigentes. Você pode contar com uma solução completa de elastografia, incluindo elastografia por compressão e elastografia shear wave, em tempo real para avaliação de rigidez dos tecidos, como por exemplo, de mama e tireoide. O transdutor também conta com o Microflow Imaging, um software capaz de detectar os fluxos mais lentos de pequenos vasos, além de possuir uma função para melhorar a visualização de agulhas durante procedimentos intervencionistas. O transdutor EL18-4 incorpora ainda soluções avançadas e inovadoras, como fusão de imagens com o Perconave e também a capacidade de realizar uma varredura completa da mama utilizando inteligência artificial com o AI Breast. A solução ergonômica aprimorada do transdutor e o rastreador eletromagnético embutido se destacam para o uso dessas funções. O transdutor é o primeiro elemento do equipamento a entrar em contato com o paciente. Pensando nisso, a Philips está sempre na frente, desenvolvendo soluções que atendam a qualquer necessidade clínica, garantindo o máximo de desempenho para que você seja capaz de programar sua rotina de maneira mais eficiente e tranquila.